lá na. Eles eram bem que ficassem com medo de umas crocas. Aí é que quando faz uma missão, eles têm mais crocas. Aí está, quando faz esta gama. Espetáculo. É para isto. Ponto 25 de Abril, ao vivo e a todos também lá disto.
espetáculo. Primeira vez que eu aqui passo. Lindo. Isto é magnífico. Isto é absolutamente magnífico. Atenção, senhores passageiros, próxima estação Bragalo. Atenção, próxima estação Bragalo.
Veremos. Se manda só não 3 minutos. Este cartão vai ficar completamente cheio. Não olhes para trás. Está bem? Eu estou nua. Thank you.
Thank you.